escrito falou assim: quem é essa princesa do lado da Mayumi? Tá falando Magal. Quem é essa princesa? É o Magal. Tá falando de você, eu acho. Tá Jinx você. Do LOL. A Jinx é o quê? Suporte? É... Jinx é DC. Que é isso? Fala em linguagem. Atirador, atirador. Atirador? Atirador. Se eu começar a jogar muito LOL, minha mulher vai terminar comigo? Vai. Tá maluco. Vou fazer um joguinho então. Namorei mais de 1000 mulheres e joguei LOL. Ai, cara. Pergunta pra ela: quantas mulheres você namorou jogando LOL? Que isso, cara? Calma aí, Jinx. Dá pra jogar. Pergunta, velho. Namorado.